Olha só, o fim de semana está aí e você tem muitas opções para se programar. A primeira dica que eu tenho para vocês é essa exposição interativa do Mickey aqui no Praia de Belas Shopping até o dia 12 de outubro. Duas estrelas brasileiras são o centro de um filme e de um musical que estão em cartaz em Porto Alegre. A primeira é a cinebiografia da Hebe Camargo, essa grande dama da televisão brasileira, que está no filme dirigido por Maurício Farias, em cartaz na cidade. E também Bibi, Uma Vida Musical, um espetáculo bárbaro do Tadeu Aguiar, que está em cartaz no Teatro São Pedro, sexta, sábado e domingo, contando a vida da inesquecível atriz e cantora Bibi Ferreira. Outro programa que você pode aproveitar o fim de semana para fazer é visitar a terceira edição da mostra Elite Design no GPA, Clube de Regatas de Porto Alegre, com uma mostra de decoração, design, paisagismo muito interessante, que está em cartaz até o final de novembro. Outra opção para esse final de semana é o show que comemora os 40 anos do Ney Lisboa. Nessa sexta-feira, ele vai estar no Teatro do Bourbon Country. E no sábado, no Teatro da Fevale, em Novo Hamburgo. Essas e outras opções para você aproveitar o seu fim de semana, você consulta na nossa página do Jornal do Comércio, nesse link que está aqui embaixo. Vai estar cheio de coisas para você fazer. Confere lá!